Saudações, pessoal. Boa noite. Estamos aqui na Marginal Tietê, galera. Também no sentido rodovia Dutra. Rodovia Fernão Dias. Está parado aqui por quê? Se não está trânsito. Resgate. Moto, né, galera? Moto, resgate, blitz, sei lá, foi tudo junto ali, não, mas acho que é um guincho. As quatro viaturas da polícia ali, deve ter tido algum acidente. É isso aí, esse aqui é o dia a dia de São Paulo, galera. Estamos na Marginal Tietê. Como eu já falei, cansadão aí, o dia foi cansativo. Ali estão colocando um radarzinho ali. Vambora. Lembrando aí da promoção do Facebook, galera. facebook.com/mumuNH6. Tem o link lá da promoção, ou lá em cima, ou em algum post aí, quase que diário que eu tô colocando. Ao atingir 6 mil curtidas, vou sortear um capacete MT novinho. Falta pouco, acho que deve faltar umas 2 mil curtidas lá. Só compartilhar, a família inteira pode participar, os amigos. Tem que curtir a página, tá? Não é curtir só um post, ok, galera? Curtir a página aí. Então, chegou nas 6 mil curtidas na página, já sabe. Opa, só buraco. Outra coisa, galera, além do sorteio do capacete, que é meu oferecimento, né? Sou eu que tô fazendo. O novo parceiro do canal do Mumu, Quorum Impressão Digital, tá sorteando pra galera aí que curtir a página dela no Facebook. Vai tá na descrição aqui do nosso, desse vídeo. Então curtindo a página da Quorum lá, galera, vai ter aí o sorteio de um pôster aí de um por um. Então você vai ter uma foto sua, você vai ter uma arte sua, você vai fazer uma arte aí com várias fotos, enfim. Com a foto, com uma foto aí com a namorada, com a esposa, com os amigos, com a própria moto, ou a foto da moto mesmo, tá? Você vai mandar essa foto em alta qualidade aí pra Quorum, e a Quorum vai disponibilizar essa foto em um por um, ok? Como é que vai ser feito esse sorteio? 1000 curtidas da Quorum. Vou falar da Fórum daqui a pouco, que vai achar que é roupa, né? Então, 1000 curtidas lá no Facebook da Quorum. Tá, o Facebook que tá começando agora, junto com a parceria aí com o canal. 1000 curtidas lá. A gente vai sortear esse pôster aí. Ainda vou tentar lá que seja dois sorteios, dois ganhadores, ok? Vamos ver se a gente consegue, para duas pessoas. Tá prometido um, mas vamos ver se a gente consegue fazer duas pessoas aí. Então curta a fanpage lá da Quorum, Quorum Impressão Digital, vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Só entrar lá, vou divulgar isso na fanpage também, ok, galera? E é isso aí, o canal do Mumu é um parceiro de peso, a Quorum é uma empresa de impressão digital aí, líder no segmento no Brasil aí, muito, muito respeitada, tem grandes clientes, inclusive aquele Camaro Hot Wheels que vocês viram lá, nos Estados Unidos foram feitos 100 Camaro daquele e foram vendidos rapidamente. Tá, o Camaro é fabricado e alguém personaliza. Aqui no Brasil, o primeiro que foi personalizado foi aquele, que foi entregue essa semana. É o Camaro Hot Wheels feito, personalizado no Brasil. É o primeiro personalizado no Brasil. É um Camaro SS,
personalizada pela Quorum, ok? Então, pra vocês verem aí o peso do parceiro no canal do Mumu, queria agradecer aí toda a equipe da Quorum, acreditou no canal aí, acreditou no trabalho do Mumu, assim como todos os diversos outros parceiros aí, estamos com 4 parcerias de peso aí, né? E agora a Quorum chegando aí pra ficar junto com a gente, ok? Forte abraço a todos, galera. Fiquem com Deus. Até a próxima, galera.